Bom, muito feliz, né, pelo nosso início. Acho que era muito importante a gente sair ganhando essa primeira partida para dar confiança para toda a equipe. E sair ganhando de 5 a 0 é melhor ainda, mas com muitos pés no chão, né, trabalhando a cada jogo para construir nossos resultados em busca do nosso título. Um gol mais na carreira de... Sim, feliz por marcar pelo Palmeiras, mas feliz ainda por também ter contribuído com mais duas assistências e, consequentemente, o grupo ter ganho de 5 a 0. Acho que isso é o mais importante. Esperaban el partido tan abierto para ustedes en cuanto al juego y en cuanto a los goles también. A gente sabe que, na verdade, foi um jogo bem difícil. Ali no primeiro tempo estava bem truncado, elas estavam marcando bem, elas souberam que a gente gosta de atrair o adversário e aí começaram a ficar mais recuadas. Então a gente teve que esperar, dar tempo a tempo, ter paciência para que a gente conseguisse abrir os espaços e conseguir fazer os gols. Não, a gente não leva nenhum jogo como fácil. Na verdade, a gente viu como uma final, assim como a gente vai ver todos os jogos. Então a gente focar, ter os pés no chão, não tem adversário fácil. E todos os jogos vão ser muito difíceis, até porque é uma competição muito curta, né, com pouco tempo de recuperação. Então a gente tem que estar bem focado e não tem adversário fácil. A pesar de ello y de la goleada, ¿qué piensa usted bien que tiene que seguir mejorando el equipo para ser mucho más equilibrado, mucho más compacto? Sim, acho que a cada jogo a gente vai melhorando. Só foi a estreia, né? Tem um pouco da ansiedade todo o grupo. Mas é isso, acho que a gente fez um bom início e agora é pensar no nosso próximo adversário.